Esporte, Dismo de Castro, já aqui aposto para a gente falar sobre semifinais que foram definidas no Campeonato Piauiense, né? Muito bom dia, meu amigo. Bom dia, Neyara, torcida piauiense, é isso mesmo e vamos começar com Bola na Rede, o jogo Coriçaba e River em Floriano. Será o julgamento que tem lá em relação na justiça do futebol, do esporte. Olha, o Coriçaba mandou bola direto no peito do Renan, sobra pela direita, vem cruzamento na área, na cabeçada, no gol! Teve mais gols, né, nas demais rodadas, Dídimo? É, em Campo Maior, vitória do Parnaíba diante do Comercial 1-0. E em Pedro II, Fluminense 1-0 no 4 de julho. Os gols. Tanto em Campo Maior como em Pedro II, gol só no segundo tempo. Na Terra da Carne de Sol, teve até esse lance, ainda no primeiro tempo. E aí, a bola entrou ou não entrou? O torcedor do Comercial tá na bronca até agora, ficou 0-0 ainda. Mas no segundo tempo, como eu avisei, confusão na área, gol contra, gol do George, não importa, foi gol, 1-0 Parnaíba. E foi o placar final. Em primeiro segundo, Mateuzão, de fora da área. Quer mais? Tem não, foi só isso mesmo. Fluminense 1, 4 de julho 0. Fluminense classifica, 4 de julho, tá eliminado. E na nossa tela, vamos ver a classificação? Vamos, agora as semifinais. Semifinais do Campeonato Piauiense. Ah, semifinais agora, tá. Isso, okay. Semifinais. Vamos ter quarta-feira, 19h30, Lindolfo Monteiro, o time do Altos com o Fluminense. E em Parnaíba, Parnaíba e River, às 8 horas da noite. No dia 1º de abril, os jogos de volta. O Fluminense joga em Pedro II com o Altos, o River em Teresina com o Parnaíba.